Olá, meu nome é Samuel Martins e eu gravo esse vídeo com uma manifestação de apoio ao movimento Escola Democrática. Nesse vídeo eu vou analisar com vocês como o Supremo Tribunal Federal tem julgado o projeto Escola Sem Partido. O Supremo Tribunal Federal até o momento analisou esse projeto numa decisão liminar do ministro Roberto Barroso, que é de número ADI 5537. É muito importante vocês terem acesso a esse documento, é uma ADI de número 5537, no qual o Supremo suspendeu a vigência da Lei do Estado de Alagoas sobre o projeto Escola Sem Partido. De acordo com o ministro Roberto Barroso, e vale destacar que nesse sentido também foram as manifestações da Advocacia-Geral da União e do Ministério Público, o projeto Escola Sem Partido apresentava cinco vícios, três vícios formais e dois vícios materiais. Eu vou apresentar cada um deles. O vício formal, o primeiro vício formal que nós podemos destacar, diz respeito ao vício de iniciativa, porque na medida em que o projeto Escola Sem Partido cria e altera o regime jurídico dos profissionais de ensino, apenas o chefe do Poder Executivo poderia assinar esse projeto de lei. No entanto, em larga medida, eles são assinados por membros do Poder Legislativo. Por isso, ele seria inconstitucional. O segundo vício formal diz respeito à competência legislativa sobre direito e educação, porque efetivamente trata-se de uma competência legislativa concorrente, mas os estados e os municípios, quando vão legislar, eles precisam observar as normas gerais, tanto aquelas estabelecidas na Constituição, quanto na Lei de Diretriz e Bases da Educação. Segundo o ministro Barroso, o projeto Escola Sem Partido, ele viola e ofende as normas gerais da forma que estão estabelecidas na Constituição e na LDB. O terceiro vício de iniciativa diz respeito a um artigo muito recorrente desses projetos no referente à possibilidade das instituições de ensino privado estabelecerem um contrato com os pais a respeito do conteúdo que será ministrado nessas escolas, nesses estabelecimentos. Ocorre que essa norma possui natureza de direito civil, e apenas a União pode legislar sobre direito civil. Portanto, nós apresentamos três vícios formais do projeto Escola Sem Partido. E foram identificados também dois vícios materiais. O primeiro deles diz respeito à violação do princípio da proporcionalidade. A análise que o ministro Barroso fez foi justamente a seguinte: em todas as profissões você tem bons e maus profissionais, mas você não pode pegar os maus profissionais ou aqueles que violam seu código de ética e utilizá-los como uma referência para colocar sob suspeita toda uma categoria profissional. Vale destacar que o projeto Escola Sem Partido não tem natureza penal. Portanto, você não pode pegar como referência a exceção e transformá-la em regra. Por fim, o último vício formal diz respeito justamente à supressão da diretriz de pluralidade das concepções pedagógicas como elemento do direito à educação. Tal diretriz está vinculada ao princípio da República do pluralismo político. Isto é, o direito à educação em uma sociedade democrática, certamente ele não é compatível com um projeto de lei que visa a regular o tipo de conteúdo que será ministrado nas escolas ou estabelecer uma espécie de censura. Certamente a pedagogia possui instrumentos para aferir como levar o conteúdo aos discentes e dentro de cada faixa etária compatível. Mas, segundo o professor ministro Barroso, não é estabelecendo uma censura e um controle e restringindo esse pluralismo que o direito à educação será efetivado. Justamente por isso, e já partindo para a parte final da minha fala, eu queria me direcionar aos vereadores ou deputados estaduais que apoiam esse projeto. Isto é, esse projeto, ele tem vícios insanáveis e, ao que tudo indica, a decisão final do Supremo será pela inconstitucionalidade dele, porque ele possui cinco vícios
e bastaria um para que ele fosse declarado inconstitucional. O que eu quero dizer com isso? Apoiar esse projeto, ou aprovar esse projeto, significa justamente aprovar um projeto que será declarado nulo em breve. Isto é, significa um desperdício da atividade legislativa. E nesse sentido eu me direciono também aos eleitores. É importante que os eleitores fiquem atentos em relação a quais os representantes políticos apoiam esse projeto, justamente porque esses representantes políticos apresentam, com esse apoio, uma desconsideração do que seria um trabalho do Poder Legislativo com mais qualidade e também um respeito e uma maior consideração pelo exercício do voto. Muito obrigado.